O Doku, por enquanto, tá gostando pra caramba dele, o Jack. Lógico que ele é limitado a algumas estratégias, mas eu tô gostando dele. Eu ainda só tenho que escolher qual que vai ter o time titular dele ainda, né? Por enquanto eu tô tentando montar um time de Kano aqui. Agora ele tá upado. O Full Moon talvez saia amanhã. Deixa eu ver aqui. Cara, esse Xion, velho. Então, vamos lá. Vou no Rada primeiro. O Kun tá no início da live. Ó, o cara jogou até bem agora. Foi no. Não sei, né? Ele deixou meu buff aí. É terra. Só espero que ele não me elimine aqui com esse shield, né? Primeira rodada foi interessante. Foi interessante isso daqui. A gente vai atacar no mundo. Agora todo mundo que for jogar ali vai aparecendo. Nossa, o cano brilhou agora, hein? Nossa, ainda dá pra usar esse cano de novo. Ah, vamos quebrar esse shieldzinho aqui, né? Aí, ó, agora deu boa, hein? Agora deu boa. Tá de jeitão, cara. Agora deu boa, deu boa. Ah, pô, o cara bateu 90 mil, ficou arrombado, cara. Tá bom. Vamos botar o cano aqui, boa. Pô, aí o cara sobreviveu, velho. Que loucura. Vou colocar aqui. Não, ainda dá pra jogar de boas aqui. Dá pra gente fazer um loop, né? No. Nesse carinha aqui, ó. Vai fazer um loop aqui, ó. Esse OP eu não vou jogar mais não, cara. Tá doido? Deixa eu pensar. Já vou colocar aqui mais um buff. Vou gastar as energias aqui, sarabada nele. Pô, o meu, ó. Parabéns. Mas agora a gente finaliza, né? Passou da hora. O Ishi virou stack aqui. Pronto. Vou até usar esse ataque fodaço dele aqui, ó. Dá pra vocês verem alguma animação, né? Que a gente ainda não despertou o nosso cano de dragão marinho, né? Viololeiro. Ah, beleza, deu bom. Ó. Vamos voltar pro imortal. Sério que eu vou enfrentar uma Iacus e combinho de Isaac? Vamos ver se eu uso meu combinho do canon agora. Makaseiro,
Deixa eu ver, acho que eu vou ter que esconder meu Orfeu, né? Vai que dá a vida ali do Yoga Divino. Deixa eu ver, o problema aqui é que os inimigos, eles estão bem rápidos. Isso vai prejudicar um pouquinho aí no meu dano, né? Mas aí talvez na rodada 2 eu já consiga explorar. Embora na rodada 2 o Yoga tá mais rápido, é, eu vou ficar desinvisível. Ah, ele jogou bem, velho. Congelou o Doku, hein? Boca Atena deixa eu acumular mais ainda. Cara, no lugar do Cano eu colocar a Atena, vai ser perfeito, né? Porque a Atena vai acumular dano também para o Triângulo. Vou colocar aqui no Cano. Nossa, olha o dano. Mas beleza, por enquanto tá suave ali. Nossa, é isso que dá você ficar 3 meses sem jogar contra o Ayatos. Você esquece que ele faz isso, né? Mano, o dano tá legal, né? Ah, já foi, já virou lenda, cara. É, o combo não, assim, deu pra neutralizar o com divino, né? O combo serviu mais pra neutralizar o com divino. Ô, oh, velho, tinha que ter mais um hit pra quê nesse jogo? Nada bêbado. Ah, sério que ele quis proteger o cano dele? Embora o cano dele pode atacar. O cano dele já reviveu? Eu não sei agora. Pensar, vamos proteger aqui. Vou te contar de tudo, espero que falece. Ah, beleza. O canon dele, ele reviveu, não lembro se ele reviveu, velho. Que zica, mas a gente vai puxar o combinho aqui, ó, pro Yoga. Não arrebentar a gente. Né, dele congelar o nosso amigão e tal. E ele ainda vai ser explodido, hein? Eu acho que ele vai ser explodido ainda. Ah, ó. Foi. Foi. Cara, top, hein? Mesmo assim, ele não funcionou como explosão, mas funcionou como controle, né? O nosso cano.